Estamos aqui com Fabiano Souza, presidente da Federação Mineira de Jiu-Jitsu Esportivo, e com Lucas Rodrigues, atleta que vai lutar agora no Jaula Fight. Fabiano, quando foi lhe apresentado o projeto Jaula Fight, esse evento que vai acontecer em Arcos no dia 22 do 10, qual foi a sua visão do projeto? Olha, eu fiquei satisfeito porque nossa região precisa, né, de eventos com essa qualidade, com esse nível técnico, com esse profissionalismo que tem atrás de tudo isso aí. Fico satisfeito, viu, senhor? Porque você vê, o MMA no Brasil está crescendo muito, as competições estão avançando em todos os estados e nós aqui em Minas não podemos ficar para trás, especialmente a nossa região, né? Que é uma região muito rica em atletas, em bons lutadores, nossa região. Acho que só vem a somar, só acrescentar para nós o projeto Jaula Fight, no qual nós também fazemos parte. A partir de agora nós estamos juntos, colados, para que esse projeto desenvolva também não só em Arcos, né, mas como toda a região centro-oeste. Bacana. Você falou do crescimento do MMA, que o Jaula Fight pode promover o crescimento do MMA. Você acha que o MMA em Minas Gerais não está com um crescimento avançado como de Minas, de São Paulo, do Rio de Janeiro, de Curitiba, do sul do país? Manaus também está muito forte, o norte inteiro, Roraima. Você acha que em relação ao restante do Brasil, Minas tá andando, está engatinhando? Como é que está? Olha, nós temos um caminho muito grande para percorrer, né? Minas tem ótimos lutadores de nível, né? Mas é imprescindível, São Paulo, Rio, Manaus, né, o pessoal da Amazônia, Curitiba, eles estão muito à frente, né? Eles que têm o carro-chefe mesmo do MMA. Agora nós temos que avançar, correr. Tempo perdido a gente não pode ficar olhando, né? Eu penso assim que hoje com essa união que está tendo aí, desse mix martial arts aí, isso vai ser legal demais para a nossa região, termos assim que os atletas vão ter mais opções, porque antes ou você treinava uma coisa ou outra, né? Hoje você já pode englobar todas elas, participar também desse tipo de competição, né? Que é uma competição que além de oferecer uma condição melhor para o atleta, né? Um profissionalismo, a competição tem alavancado aqui no Brasil, onde saem os melhores lutadores do mundo são brasileiros, por causa desse berço que nós temos. Então nós não podemos ficar para trás, não. Eu acho que quanto mais rápido nós começarmos a nos organizar, as federações se organizarem, né, para esse tipo de competição, eu acho que as coisas vão andar melhor. Até mesmo o público que está vendo, né, que vê que é alguma coisa organizada, né, algo feito assim no catagente, pros coco, é algo que a gente faz com suor e lágrima, né? Porque a gente larga a família, larga a casa, larga o que a gente está fazendo para promover um evento, buscar atleta longe, igual nós estamos trazendo aí do Espírito Santo, atleta para lutar aqui, está vindo atleta de qualquer lugar para competir, pessoal de São Paulo. Então, eu vejo também que no futuro bem próximo, com o nosso contato, nós podemos colocar o Jaula Fight como a eliminatória do Brasil Fight. Brasil Fight é um evento oficial aqui que coloca as pessoas no MMA, no UFC. Então, se a gente conseguir colocar esses atletas nossos no Brasil Fight, é um passo muito grande. Esse é o nosso alvo. Tá certo. Você falou aí do público que tem apreciado bastante o MMA. A gente vê também que a visão tem mudado, tanto que, ao final, a gente consegue perceber os atletas após o combate, se cumprimentam, se respeitam. Como é que você vê isso aí, essa evolução? Aquele professor no estilo brigador, isso não existe mais. Existir ainda existe, né? Ainda tem uns aí que insistem. Mas o intuito nosso é que desenvolva o caráter da pessoa, a disciplina, a autoconfiança. Aquele princípio máximo do judô, né, do Jigoro Kano.
Jitkioei, que é a prosperidade e benefício mútuo. É cada um utilizando o dom que tem para o benefício do seu próximo. Acho que sem isso aí não existe nada. É, a arte marcial, seja ela qual for, ela parte do princípio do respeito, da ética, da disciplina, da ordem, da decência, da formação social, da formação do caráter, da integridade do professor. Eu acho que todos nós passamos por situações difíceis, quem não passa, né, taca a primeira pedra, mas eu penso assim que na coletividade, no ângulo assim, de todos os professores se unindo, dando as mãos para que o nosso esporte apareça e cresça e tenha o seu lugar na sociedade, tanto política como econômica, o pessoal possa investir em nós, né, a ponto de chegar até uma glória olímpica, seja ela no judô, no jiu-jitsu, no karatê, no muay thai, no taekwondo, no boxe, não importa qual seja ela, o princípio é o mesmo, né? Guerra não é a solução, só traz desordem, caos. O caminho para nós, dentro do dojo, dentro do ringue, dentro de uma competição, é sempre saber que a gente está ali com uma outra pessoa que é como a gente, né? Você não pode desejar mal a pessoa, porque isso tudo volta para você. Dentro do dojo, nós temos esse princípio. O sensei, o professor, ele tem o seu lugar, o atleta tem o seu. As competições estão ali para serem competidas, né? E o atleta, ele tem o direito de querer lutar onde ele quiser. É direito assistido dele, por lei, de querer competir onde ele quiser. O atleta tem o direito de ir e vir. O professor, ele também não tem o manuseio, como é que fala? Eu sou o dono de você, você não vai competir. Não, isso não existe, né? Isso não existe. Nossa Constituição, graças à democracia, nós podemos ir e voltar e participar do que nós quisermos, né? Por isso a Federação de Jiu-Jitsu do Estado de Minas Gerais, ela é aberta, graças a Deus, sem essa ditadura monárquica, imperialista, que só atrapalha. Nós temos uma abertura muito grande com todos os professores. Eu quero competir jiu-jitsu, ele vem, participa das competições, nós o reconhecemos seu grau. Eu não quero competir muay thai, até dia 30 a gente vai estar fazendo um evento aqui dos meninos do projeto, o Águia Fight, primeiro campeonato nosso de muay thai, de K1. E breve, vamos estar dia 22, né, em outubro, agora no Jaula Fight, levando alguns atletas também, participando do evento. Que só traz a somar pra gente, né? Só somar. O que eu tenho para falar é que nós estamos aqui sempre à disposição. A Federação de Jiu-Jitsu do Estado de Minas está à disposição, né, de todos os mineiros, abrangindo todo o Estado de Minas por lei. Direito nosso assistido. Obrigado, Fabiano, pela entrevista aí. E parabéns pelo apoio, pela força ao projeto, por ter abraçado o projeto Jaula Fight. Lembrando que todos vão estar registrados, né? Lógico que quem não tiver registrado na federação, não tem como participar desses eventos, né? Então o que, que a gente vai fazer? Nós vamos estar entregando para eles a carteirinha 2012 da Federação de Jiu-Jitsu para todos os caras que vão estar participando. Em 2011 já está acabando, né? Então eles vão estar preenchendo as fichas, registrando. Os que já estão registrados, é lógico, tem um nome aí já registrado, vão poder participar. Tá certo? É isso aí. Nós que agradecemos, Jaula Fight, pelo apoio ao esporte amador e um esporte que pouco divulgado, né? Agora vocês estão de parabéns.